18 horas 15 minutos, pessoal. Continuando o vídeo. Continuando aí o vídeo. Né? Curitiba siga em frente. Inter Praias e retorno a 500 metros. Polícia rodoviária ali aqui a 250 metros. Itapema, Balneário Camboriú. Balneário Camboriú, Nova Esperança e retorno a 500 metros. Falta 69 km para a gente chegar em Araquari, lá no posto Rede Sim de Araquari, né? É o Sinuelo, Sinuelo Sim, Araquari. Camboriú, próximas 5 saídas.
Daqui a pouquinho, né, para Jimmy, tá? Daqui a pouquinho. Só mais um bocadinho aí. Só mais um bocadinho de quilômetro. Da 137, Inter Praias, Balneário Camboriú e Centro. Chegando a noite, pessoal. Tá chegando a noite. Siga em frente, Balneário Camboriú e Camboriú a 1 quilômetro. Balneário Camboriú e Avenida dos Estados. Próxima saída aqui à direita. Onde tá saindo esses carros aí, pessoal? Limite de município, Balneário de Camboriú e Camboriú. Acesso a Camboriú.
Vale, Joinville, siga em frente. Saída 124 Itajaí, acesso sul Brusque, retorno a 700 metros.
152 km, pessoal. Com o congestionamento, tá dando quase uma hora para chegar ainda lá em Araquari. Liga o alerta, né, e vai. Agora me diz, essa caminhonete piscando aí é polícia? É nada. Os caras que colocam só para entrar pelo acostamento. Bom que a turma entra no acostamento. Bom, chega lá na frente e diz que quer entrar, segura do mesmo jeito. Eles ganham tempo, mas a gente não. Continue na BR-101 por 3 km. Aqui, né? Eu falei pra vocês ali atrás que a Eliane me ligou, só que eu não atendi, né? E ela mandou mensagem que chegou uma encomenda lá em casa de um seguidor do canal que comprou e mandou pra mim, só que eu esqueci de avisar ela. É um seguidor do canal que ele comprou no Shopee, ele comprou na Shopee uma lembrança pra mim e mandou lá pra minha casa. Aí chegou lá e ela tá querendo saber agora como que eu comprei. Ai, ai, ai. Eu esqueci de avisar ela, mas tá bom, show de bola, tá nada não.
Chegada ao Sóquio. Horas 40 minutos, pessoal. 18h40. Itajaí, acesso norte, Ilhota e retorno. Minutos nesse modelo aí.
pegue a rua Otílio Dalsóquio. Agora para 53 minutos. Segue o próximo vídeo aí, tá? Senão vai ficar muito extenso esse vídeo aqui. Um abraço a todos e bora pro próximo vídeo aí.